Labarek na intolo nebe inang amang abandona hasur presiden ti republika iha reporto Nicolau Lobato Komoro. Antes ne labarek na intolo nebe viral iha media sosial husi munisipio Aileu nebe abandona husi inang amang tamabay buka Morris iha Dili. Bayira hare video ne viral ia media sosial hetan keras atensau husi presidente republika nebe se halau hela visita estado ia nasau Angola hodi orienta ekipa husi gabineti sociedade civil presidencia republika foti labari sirane ia aileu hodi mai hela ia residencia presidente republika meti au ia sexta ne labari sirane hamutu ko asesor principal gabineti sociedade civil presidencia republika hasoru presidente republika ia aeroporto Nicolau Lobato nebe foi fila husi Angola. Agora tolo, makene, uma marro, uma fati, uma daí a problema. Mas vê se é marrato, e né, tá uma tamba, la barex, e era nune tamba. Ita será que ia ver instituição Estado União, que tá uma tamba, Estado, governo, as bela ajuda, ou aham, mas vê lá ia ver uma marro, né, vê, governo União, Estado União. Mas vê, ia instituição, igreja, andam seculia ou igreja para simulciram na entolo né tem que ela muito também sira basic malo demais tam depois la velha haruquil né vai né de bafaide né trauma los portanto lor sir me lá não que nessa semana rumor fula rum velela e mas e a minha residência manela solução. A foi hal conferência imprensa ho jornalista sira Ramos Horta kair labari sira ne lima sai ha mutu kareta ida ho chef estado ho di fila ba residencia meti aut labari na intolone ho nara Johannes da Costa Rauzu ho tinan Sanulo Rasantolo Octaviano da Costa Rauzu ho tinan sia no Zezuilio da Conceição ho tinan rua. Tuir informação, labarik na inhatne, ida honara Dircia Maria da Conceição, ho tina Sanulo Racing ida, hela ona ho Emma Selo. Equipa cobertura, GMN.